Defesa, bola pelo alto, Rafael Caldeira! Gol! É de Rafael Caldeira! É do Santos! 4 minutos do segundo tempo, Elano cruzou... Medida para o zagueiro camisa 5, olha lá, olha onde se meteu Rafael Caldeira. Vinícius Simão fez um passe para o Felipe Anderson, invadiu na velocidade para trás para o Dimba. Gol! É de Dimba, é do Santos! 13 do segundo tempo, jogadaça do Felipe Anderson.